do lado da outra. Meu amor aqui aí. Escape novo que papai adquiriu. Ligar, né, pra ver. Esse negócio que tem do lado é pra quê? Nesse cano? Não se queimar. Não é que bota alguma capa, algum negócio? Não, é desse jeito aí mesmo. Mas rapaz, não vou conseguir botar. É pra fazer zoado. Pronto, porra. Logo, a próxima coisa que vai vir pra proibir aí é que